Senhoras e senhores, presentes e aqueles que nos assistem pela TV Câmara, Rádio Câmara e pelas nossas mídias sociais, muito bem-vindos. Audiências públicas são instrumentos de participação popular importantes, pois estabelecem um diálogo entre a sociedade civil e as autoridades sobre ações e projetos públicos de interesse social de forma transparente e de ampla discussão. Assim, a Câmara Municipal de Sorocaba, por iniciativa do primeiro vice-presidente da mesa diretora, vereador Pastor Luiz Santos, realiza esta audiência para a discussão do orçamento destinado às entidades sociais. Integram a mesa principal o vereador Pastor Luiz Santos, o secretário da Cidadania, Bispo Cleiton Lustosa, do Conselho Municipal de Assistência Social, Giane Colasso, e da Secretaria da Fazenda, Priscila Alves. Ocupando o setor das bancadas parlamentares, participam também desta audiência pública as seguintes pessoas: da APAI, Valquíria Santos e Anderson Nascimento, da Integra, Silvia Moral, do GRASA, Carlos Roberto Furlan, da ACAP, Simone Borges e Macon Alexandre, da Pastoral do Menor do Júlio de Mesquita, Jane de Araújo, do Sim Mulher, Tatiana Festa. Da Pastoral do, Pastoral do Menor do Habiteto, Lúcia Araújo. Da Associação Criança Feliz, Rosana Casarim e Luciano Mira, Do GEPASSE, Wesley Pérez, o coordenador de projeto. E da Ação Comunitária Inhaíba, Ingrid Obus. Da JG, Sueli Custódio e Walter Stern. Da SOS, Vanderlei da Silva. Da AFISORE, Luciane Bombaque. Da Associação Bom Pastor Pastoral do Menor José Roberto Rosa, das Casas André Luiz Rayane Carneiro, do Instituto Plena Cidadania Neia Mira e do Amas Celso Humaitá. Neste momento, convidamos todos para, imposição de respeito, acompanharmos o hino nacional. Desafio o nosso peito a própria morte. A sentar. Passamos agora à justificativa de ausências com cumprimentos ao parlamentar proponente dessa audiência pública. Do presidente desta Casa de Leis, vereador Cláudio Sorocaba, que cumprimento o vereador pastor Luiz Santos pela iniciativa de propor esta importante discussão. Dos secretários dessa Casa de Leis, nas pessoas da doutora Márcia Pegorelli, secretária Legislativa, doutor Jonathan Mena, secretário-geral, senhor Ramon Porto, secretário de Gestão Administrativa, e senhor Fábio Mascarenhas, secretário de Comunicação, e também da doutora Cristina Paulman, da Promotoria Pública. A dinâmica desta audiência acontecerá do seguinte modo. Primeiramente, acompanharemos a apresentação dos palestrantes presentes ao plenário. Na sequência, os presentes do plenário farão seus questionamentos. O público presente poderá fazer também a participação utilizando os microfones dispostos na galeria, segundo a orientação do presidente dos trabalhos. Neste momento, ouviremos o vereador Pastor Luiz Santos, que, a partir de agora, conduzirá os trabalhos. Obrigado. É, quero cumprimentar a todos que nos honram com suas presenças aqui, apesar de um dia de cara fechada, né? Mas por conta da importância dos temas ou do tema a ser discutido, não mediram esforços para estarem aqui. Esta audiência se fez necessária em razão da, de ser constatado por esta casa através do meu gabinete e de ter recebido a visita de vários representantes de entidades que sentiram profundamente incomodados em razão de algumas situações negativas que surgiram na, no desenrolar aí do processo, seja da, da questão das assinaturas dos convênios, da, da falta de, de, de reajuste é, nesses próprios termos, na, em alguns outros aspectos, na, na implantação que é algo que eu, desde que eu entrei aqui eu venho lutando por isso, que é o estabelecimento de um de um percentual mínimo dentro do orçamento garantido para a área social, até porque é um fato que todas as campanhas que das eleições para o executivo, os candidatos se comprometem a atender as necessidades sociais, a tratar a área social com a menina dos seus olhos, a investir no belíssimo trabalho realizado pelas entidades sociais e depois que são eleitos, geralmente, ou até onde eu vi até hoje, quase todos esquecem essas promessas. Quase todos não, todos, até onde eu pude entender, no sentido de não dar a atenção é necessária. Nós tivemos como fator agravante aí esses dois anos difíceis, onde inclusive eu quase fui para o outro lado, é, entre 2020 e 2021, onde as entidades foram convidadas, convidadas a sacrificarem ainda mais as, os seus, as emendas que nós destinamos aqui nessa casa de leis, e, e de uma forma constrangida nós voltamos, mas pelo bem maior, que era o que A questão da saúde da população, nós o fizemos, sacrificando ainda mais as entidades na destinação dos recursos de manutenção dos seus trabalhos e das suas atividades. Agora que já estamos graças a Deus, saindo desse processo de pandemia, de repente surgem situações que criam um agravamento maior nesse relacionamento e, e o resultado é que as entidades estão estranguladas em grande parte por conta das dificuldades enfrentadas, algumas sacrificando-se, já sacrificadas, Chegou ao meu conhecimento que já estão tomando empréstimos a juros abusivos. A gente sabe como é que é né, quando se chega a esse ponto, para poder sobreviver. O que nós consideramos, eu particularmente, considero algo totalmente é, agra agravante para o relacionamento algo impensável. No relacionamento sociedade civil e entidades sociais, não é? e, e o executivo, e a administração pública. Então, em razão disso, considerando que a partir do dia 30 já vai ser enviado não é, o projeto de lei do orçamento para cá, foi que chamamos essa, essa audiência de uma maneira até bem acelerada a fim de discutirmos um pouco sobre isso, não descartando a necessidade de mais reuniões, mais audiências, dependendo do resultado do que for aqui discutido, a fim de, se, de que o poder público entenda, o poder público não, a administração pública. Poder público é a somatória de todos os poderes. Né? Nós vamos falar só da administração do relacionamento. Das entidades sociais com a administração pública, com o executivo. É, e o que lamentamos, infelizmente, seria bom que a, a promotoria também estivesse conosco, mas a pelo menos a doutora Cristina encaminhou uma, um, um pedido de desculpa, não poder estar aqui presente em razão de compromisso anteriormente assumido, mas se prontificando, caso seja. É realizada uma outra audiência, ela está à disposição, desde que previamente agendado, logicamente, com sua com sua com sua agenda de trabalho, para podermos avançar nesse nessas tratativas. Então esta audiência e eu agradeço aqui a presença do, do Bispo Cleiton, Secretário de Cidadania, né? Agradeço aqui a presença da senhora Priscila, né? representando o secretário da Fazenda. Estou sentindo falta do, da representação da Secretaria Jurídica, que até onde tem sido informado para as entidades, parece que tem é onde a coisa tem travado. Não é? A grande parte dos trâmites estão travando em razão. De parecer, de, de, da, daquilo que muitas vezes o jurídico faz, que termina criando dificuldades, sendo que cada dia que se passa é um problema a mais que as entidades precisam administrar. Não é? Inclusive, gente com corte de pessoal, porque não tem mais como sustentar, é, frota obsoleta, com dificuldade já de manutenção. Estruturas, estruturas de atendimento, também com dificuldades sérias, e isso é inadmissível para uma cidade cujo patrimônio de solidariedade é conhecido em todos os lugares. Sorocaba é reconhecida como uma das cidades que tem o maior número de entidades sociais trabalhando pelo bem, principalmente daqueles que mais precisam. Então, nesse momento, eu vou passar aqui cinco minutos para cada um dos nossos é, membros aqui da mesa, a, para fazerem suas considerações iniciais. A, e depois vamos abrir o espaço para a, os representantes das entidades, a população que está conosco. Que eu quero convidar, eu quero registrar a presença aqui do nosso. Vereador Rodrigo do Treviso, por favor, Rodrigo, se quiser subir aqui, venha até a nossa mesa também. Será um prazer recebê-lo. E, e vamos dar, então, a iniciar essas considerações pelos membros da nossa mesa. Bispo Cleito, por favor, apresentando, é secretário da Cidadania. Está aberto aí, só um minuto, por favor. Pode falar. Boa tarde a todos é sempre uma, uma oportunidade né é muito boa poder estar aqui porque na verdade nós temos que trabalhar sempre com a transparência buscando esclarecer todas as dúvidas e essa aqui é o meu papel hoje aqui para vocês tenho certeza que né, na grande maioria das entidades que aqui estão temos uma uma proximidade e essa secretaria ela nunca deixa de, de atender, na medida do possível, todas as questionamentos, as perguntas, tudo aquilo que nós precisamos de fazer com relação ao andamento dos processos. A Secretaria de Cidadania sempre anda bastante próxima de todas as entidades e busca fazer é, tudo com celeridade. Então, estou aqui à disposição de vocês. Espero que nós tenhamos uma boa audiência, que possamos chegar aqui a um denominador comum e sair daqui para avançar. Né? Não adianta nós ficarmos só falando e, e não, não agir. Saímos daqui para termos ações que possam ajudar é, as entidades, o poder público e, principalmente, a, lá na ponta, onde estão as pessoas que usufruem do serviço de cada um de vocês. Muito obrigado, estou à disposição. Dona Priscila, por favor, suas considerações iniciais, representando a Secretaria da Fazenda. Secretário Regalado, da Secretaria da Fazenda. Boa tarde, agradeço a presença de todos. Só um minuto, pode falar. Boa tarde, agradeço a presença de todos. Estou aqui à disposição para o que vier de dúvidas em relação à estrutura orçamentária e como foi elaborado o orçamento. Jeane. Tenta ligar, ver se embaixo, não é? Ajuda aí, Rodrigo. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer em nome do Conselho da Assistência Social de Sorocaba pela. Rapidez que o pastor Luiz Vereador prontamente, né? É, quando soube de várias entidades preocupada com a questão do orçamento para 2023, ele se prontificou em abrir essa a, a audiência. É, tudo o que o senhor falou, pastor, realmente eu assino embaixo porque as entidades estão passando por situação muito difícil. A gente percebe todas, desde a pequena, da média, da grande organização da sociedade civil de Sorocaba está passando por essa situação. E quando se discute da proposta orçamentária, a gente tenta, no mínimo, tentar melhorar, minimizar a questão do déficit que nós tivemos nos anos anteriores, a questão também que houve muito corte também por conta né, da, da pandemia, e depois não foi feito esse repasso real e realmente ouvir das instituições o que elas estão passando e o que precisa ser melhorado na questão de melhor qualidade inclusive prestado para para comunidade, porque somos muitas organizações. Só na Secretaria da Assistência Social são mais de 40 entidades conveniadas, né, secretário. Então, a gente é, partilha da mesma dor. Então, agradeço em nome do Conselho e até então, enquanto organização da sociedade civil também, por esse momento de, de poder falar, refletir e sair, logicamente, com alguma proposta. Obrigada. Muito bem. Agradeço. Se mais alguém chegou após a, a nossa. A nossa identificação aqui inicial, por favor, se manifeste, queremos registrar a presença aqui. Vereador Rodrigo, gostaria de falar. Uma boa tarde a todos. É sempre bom a gente estar, tá... boa tarde ao, ao, ao bispo, que a gente estava, esse senhor estava discursando, é, entender um pouquinho da situação de cada entidade, da dificuldade, até um projeto que o senhor tinha, que era maravilhoso, aqui da casa, para gente ter o 13 terceiro, né, Luiz? A décima terceira parcela. Décima terceira parcela e não passou, né? Pois é. é. Então a gente sempre está procurando entender e participar é, das ações para melhorar e sempre ajudar. Então mais uma vez fico muito feliz em estar aqui contribuindo. Obrigado, Rodrigo. Ah, só lembrando essa questão da 13 terceira parcela. É, houve um entendimento jurídico que estávamos majorando o preço, dos, o valor dos convênios, dos, dos termos né, de convênio, mas, na realidade, a proposta da, do projeto era uma correção de justiça, considerando-se que 12 meses. Do ponto de vista de convênio, se entende que é um valor dividido por 12 parcelas. Mas as entidades trabalham, na verdade, 13 meses. Como se explica isso? Se explica que o padrão de um, de um mês são quatro semanas, <laughs> quatro semanas vezes 12 dá 48 semanas. não é? Mas quantas semanas tem um ano? 50 e 2, é isso? Por isso a necessidade do 13º salário, para corrigir esse problema. O 13º trabalhador é tão somente uma correção dessa desse entendimento é, complicado que fizeram entre o tempo... Né, real da, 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 do, do tempo corrido e da divisão desse tempo, que foi feito em 12 meses, só que são 12 meses de quatro, de 5 semanas, e com isso se diluiu. Só que as entidades recebem 12 parcelas, mas vocês pagam 13º para seus funcionários? Pagam? Ué, por que pagam 13º se você recebe só 12 parcelas? Sabe por quê? Porque o ano, na verdade, ele tem 52 semanas. Ele não tem só 48. Aí a necessidade do 13 terceiro para corrigir. Na verdade, o trabalhador ganha realmente quando ele tem o 14 salário. Aí sim, é ganho. Porque o 13 terceiro está incluso na contagem do tempo. E foi o nosso projeto, foi esse, que obviamente o jurídico implicou. Porque não quis entender, eu não vou nem dizer, eu expliquei a, a exaustão para eles, que era só uma questão de justiça para as entidades. Se elas pagam o 13o salário para os funcionários, têm o, o direito de receber a 13a parcela. Porque vão ficar sempre. Em déficit no seu orçamento, porque só recebe 12. E a décima terceira eles têm que arcar, sem falar que na virada do ano é onde as entidades mais enfrentam o problema. Porque cai a doação, né? o pessoal gasta, logicamente, nas festas. Eu, por exemplo, o aniversário no dia 4 de janeiro e nem dinheiro para presente o pessoal tem para mim, geralmente. Gastaram tudo no final do ano. Imagina uma entidade com tantos custos para se manter e só vão receber geralmente em fevereiro. É isso? Quando recebem? Ou seja, não é que elas estão recebendo, elas estão tendo ressacimento do que já gastaram em janeiro. Ou seja, são duplamente apenadas as entidades. Não recebem o 13 terceira parcela. E só vão receber o correspondente ao gasto de janeiro em fevereiro. Em outras palavras, elas têm dois meses pesadíssimos para sustentar, se manter, e esperávamos que houvesse essa sensibilidade, esse entendimento por parte do jurídico da prefeitura, a fim de estender ou criarmos o convênio com 13 parcelas, que é a forma justa de se repassar o recurso para as entidades. A briga está lá em cima, de vez em quando eu sou chamado e a gente briga lá. Não paramos, não, não desistimos, mas está complicado, enquanto isso vai se agravando cada vez mais o problema. Agora, o que que eu... O... Foi feito um documento aqui, eu só quero ler a pauta, que eu acho que é o que deveria nortear a nossa audiência, que são as principais reivindicações das entidades, conforme nós pedimos, nós pedimos que elas indicassem. Resumimos em três, três pontos, três itens. Primeiro, majoração do orçamento no Tesouro Municipal, em outras palavras, não é. A somatória das entradas do federal e do estadual. No Tesouro Municipal, majoração do orçamento, que hoje parece-me que 2022 foi de 14 milhões, é isso? De repasse para as entidades? Confirma, secretária? Confirma, dona Cristina. Em torno de 12 a 13 milhões. 12 a 13 milhões. 14 milhões, parece-me que chegou. 12, 12, 12 milhões, não foi nem 14. 12 milhões. O que se espera, que corrigindo, numa, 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 pensando a reposição dos dois anos de pandemia que foram enfrentados, quando as entidades sofreram toda a carga para se manterem vivas, pelo menos com o nariz fora d'água, não é nem a cabeça, muitas delas ficaram com o nariz apenas fora d'água durante esse período, e algumas submergiram mesmo. Para 20, pelo menos 20 milhões de reais para, de repasse para o orçamento de 2023. 20 milhões, que seria mais ou menos uma. Tivemos um pequeno reajuste de 5% em 2019, foi isso? Não, para 2023. Para 2015. 5%? Não, não, aquele outro, anterior que teve. 5%. 5%. Imagina isso. É? O que foi 5% para as entidades que arcaram com uma, uma sobrecarga violenta que ultrapassou 50%, 60%. Segundo, reajuste nos termos de parceria que custeiam valores como dissídio coletivo, inflação, etc. Nós vamos ter aí, em março não é? do, ano pass... do ano que vem, cadê quem me ajuda? O dissídio. Não é? E ainda bem que o pessoal de saúde. Não passou a questão da enfermagem. Não é que nós aqui estamos é, nos alegrando ou com, com a, o, o problema que a enfermagem está enfrentando. Não é o pessoal da enfermagem ficou feliz, mas imaginam que seria isso para quem trabalha com a área de saúde também? Não é? o, que, o peso que isso seria para o orçamento das entidades? Não é? Está lá a discussão. Mas pelo menos ainda não está sendo aplicado. Ou seja, ainda há um respiro. Aumento, terceiro, aumento de vagas para atendimento da demanda reprimida. Quase toda entidade aqui, eu, se eu perguntar, eu acredito que todo mundo vai levantar a mão, tem demanda reprimida de atendimento. Agora, se sabe que para atender precisa ter recursos. Nós cremos em milagres, mas na área financeira é bem complicado, né? Dois mais dois tem que ser quatro. O que entrou, debitou, saiu, creditou é a regra básica do, do da, da contabilidade. Então é, esses são os pontos. Eu gostaria que nós agora vocês fizeram essas questões, começando pela dona Cristina, Gostaria que primeiramente fosse direcionada a ela, não ao secretário. O secretário vai poder ficar mais. Ela já me avisou que às 16 horas para sair. Vamos respeitar isso. Embora o ideal era que ficasse aqui até o final, mas tem essa dificuldade. Então, direcione as questões para a Secretaria da Fazenda naquilo que está pautado aqui nesse documento, ou outras questões que, porventura, vocês acham interessantes. Então, quem está inscrito, quem está pegando aí as inscrições, precisamos ter o pessoal aí inscrever escrever para, para termos uma ordem de, de chamada. Alguém quer falar primeiro enquanto pegam as outras inscrições? Alguém quer questionar? Pois não se identifique para os demais e, e fale. Eu estou abrindo todos os, os, os microfones. Pode falar aí no microfone da mesa mesmo. Espera é aí, só um minuto, só um minuto. Deixa eu achar aqui o... o... Ah, tá aqui. Achei o botãozinho. Pode falar. Meu nome é Carlos, Instituto Maria Claro. É, a gente atende 172 crianças com múltiplas deficiências, ah, e... Um minuto, eu vou desligar os dois próximos que ele está dando microfonia, Tá bem, você está aí na mesa da dona Yara, né? Deixa eu desligar o do França e o da pode falar agora. que Aí não vai dar microfone. Então, voltando, nós nós atendemos 172 crianças com múltiplas deficiências. Então, a gente pega desde saúde, educação e serviço social, então, a gente não está vinculado apenas um convênio, está vinculado a três convênios. Começando a falar não da CECID, mas sim da saúde, o convênio da saúde, nós temos 90 participantes, e desse convênio a gente recebe R$ 200,00 per capita para poder cuidar ou atender pelo menos 30 vezes uma criança. Então, o valor do atendimento é muito baixo. A nossa maior crítica, porque assim, vocês da mesa devem achar. Por que eu entrei num convênio desse? A gente entra no convênio porque a gente não tem o que fazer. Ou a gente aceita o dinheiro que a saúde dá, ou a gente não recebe nada. Tá? E o pior de tudo isso que a gente não tem transporte. O transporte coletivo de Sorocaba, na parte das pessoas deficientes, estão muito carentes. Então não adianta só dar para Cecília e dinheiro. Temos que melhorar esse transporte. Eu, 35% das crianças são atendidas e 65% fica em casa. E são crianças que, quanto menos eu atender, mais problemas elas vão ter: problema de postura, problema de, de alimentação e assim por diante. Tá? Isso reflete no quê? A criança não vai lá, o pai também não vai lá no instituto. Então a parte social também não é atendida. Ah, em relação ao convênio da Cecília, ah, eu tenho que fazer um elogio ao secretário, fomos muito bem atendidos. O nosso convênio aumentou, mas o per capita ainda é muito baixo. A gente sabe muito bem, vereador, que o cobertor é curto, tá? mas se a gente ah, se juntar e pedir para todos os vereadores, tudo eu acho que dá para ter emendas, para ter alguma coisa a mais para as instituições. Hoje, o estado da instituição. Do Instituto Maria Claro, 35% do valor a gente recebe do governo. E os 65% do valor do custeio a gente corre atrás. O senhor falou que estava do 13o. Eu já falo que eu preciso do 14o. Por quê? Eu tenho férias dos meus funcionários, eu tenho um terço de férias dos meus funcionários. Tudo isso conta num custo que não está na renda perca... no valor per capita de cada criança. Então ficou num valor assim estratosférico, tá? Para nós conseguimos administrar. Com a história da pandemia, todas as festividades que a gente fazia, os jantares, tudo, durante dois anos acabaram. É. Então, aquela renda que a gente tinha não vem mais, tá? Ah, em relação ao transporte, tiraram é, da em volta do Instituto três pontos de ônibus. A gente foi falar com o secretário de transporte. Parece que ele não liga para isso. Eu tenho lá atendimento a cada 40, 45 minutos. E os pais não têm como ir e voltar para o Instituto para receber esse atendimento. E todos os ônibus da cidade são ônibus para levar pessoas deficientes. Não é apenas o transporte especial. Tem os ônibus comuns que, a, que a, os pais podem pegar. Como não tem ônibus? Lá na João Wagner não tem uma lombada redutora para a criança atravessar a rua com o seu pai. Sabe, isso foi pedido várias vezes, é o fim da picada. A gente conversa com o secretário, parece que ele não ouve o que a gente fala. Nós estamos passando para a Quissane Palmer para ajuizar isso. Porque já que a prefeitura não funciona, FIA Justiça vai funcionar, que é um direito da criança. O ir e vir é o direito dela. O ser atendido, como é que uma prefeitura paga um convênio de saúde e as crianças não vão. Obrigado, Sabe, isso Carlos. é flutuante Carlos, eu queria só pedir uma coisa. É, essas demandas que você falou, a faixa viva, a, lom, a lombotravessia, a questão dos, dos pontos, se você puder encaminhar via ofício para o meu gabinete, nós teremos toda. Todo o prazer pra de, de irmos buscar essa solução. Pode ficar tranquilo quanto a é respeito. Falei Agora isso. eu pediria à dona dá, Cristina, dá outra coisa, a dona coisa A gente pediria tá, ah. para que é, 5% do valor total do orçamento municipal fosse para a Cicid, para aumentar esse valor, para poder assistir melhor as entidades. Tá? <laughs> Olha, vamos tentar conseguir os 2% primeiro, viu, para você ter uma ideia da luta que é. Meu, essa dois... senhora que está do lado do conselho, <laughs> da fila do conselho, tem 90 entidades novas para entrar. Eu sei. Nossa, Dessas, como é que, elas, como é que a, a prefeitura vai atender essas 90 entidades? Ainda dividir com a gente o que a gente já atende há mais de 25 anos. Pois é. Dona Cristina, qual é a perspectiva de aumento? Eu acho que interessa para todas as entidades aqui a questão da perspectiva do aumento de, de per capita. sobre a per capita eu não vou conseguir auxiliar o senhor eu acho que é mais fácil a estar dando nessa orientação mas em relação ao, a gente tem um taque para cumprir né, de 2% da receita municipal porém essa receita ela tem que ser considerada com a receita não vinculada né então o orçamento hoje está em torno né, para 2023 em torno de 3 milhões e meio 3 bilhões e meio, disso ele a gente só tem não vinculado 3 foi meio foi esse ano só da prefeitura Sim. né para 2023 tem em torno de não vinculado 2 bilhões né okay. 2 bilhões e 400 e nisso a gente faz o cálculo da secretaria da Cecid que é o recurso que vai para a secretaria só então dúvida, eles têm me os permitam dois uma porcento. parte me permitam uma parte esse tac ele é geral, é para todas as entidades ou é para um setor específico? Não, é para a Secretaria. É para Não a secretaria é só para da... a criança? Não, é da Secretaria. Então, é um TAC que vai para destina 2% do recurso né, para a Secretaria da Cidadania. Eu acho que é só para o setor das crianças. Ele tem alguns itens relacionados a, né, eu, ao setor das crianças. Eu tive acesso ao TAC e ele está especificando que é para... A área da criança e do adolescente. Ou seja, as demais entidades vão ter dificuldade porque não serão contempladas. E não é correto isso. Se todo mundo está no mesmo barco, lutando da mesma forma, esse TAC, no mínimo, deveria ser amplo para as demais entidades. A senhora confirma, está aqui o TAC. O TAC, o item, esse TAC ele tem vários itens. Que é um TAC que foi assinado pela prefeita Jaqueline. Então, ele tem vários itens. Tem o ele de é erradicação. Né? Exatamente. Ele tem a erradicação do trabalho infantil, ele tem diversos itens. O que se relaciona ao orçamento específico total da secretaria é sobre os 2% da arrecadação da prefeitura. Ah, é do orçamento da secretaria? da secretaria, que esse ano foi de 42 milhões? Isso geral. 44? 43 milhões, 2 vezes 3, 6, 2 vezes 2, Para 2023, é, ele está indo para 48 2 vezes milhões. 2, 40, 40. Ele vai para 54 milhões. 54 2, milhões e Isso, Mas isso no, no, total, não, no total. Não separa a parte Os de. Os 2% ele corresponde a 48 milhões. 48, já tirando a RH, essa parte de. Não, tudo. de é Tudo. para a secretaria, ele não, esses 48 milhões, ele vai para a secretaria. E os a 2% seria em cima a, desse? Isso, a destinação e a distribuição desses recursos são feitas pela secretaria. Então, ele Mas tem o TAC que coloca um pouco, o limite é assim. e a secretaria distribui como é feito Mas o Mas isso vai dar um recurso. milhão e pouco só? Como? 2% em cima de 48, não chega a um milhão? Ah, é. Só um minuto. É 2% em cima da receita não tributável do, do município. município não, é, não vinculável. Não isso. vinculada, aí, desculpe. Então, então, não é do orçamento da Secretaria, é, é da receita não o... vinculada. Exatamente. Então, isso a receita, a ISS, arrecadação ISS, e PTU, são ISS, os tributos e as taxas. Esses tributos e taxas. É. Então, ele pega os dois 2% de, por cento de, por. de toda essa arrecadação não vinculada... E dá para a Secretaria da Cidadania. Isso. E ela faz a distribuição da forma que eles acham né, conveniente para Inclusive, atendimento. É. Contando com o RH uhum. e todas as outras despesas, locação, tudo. tudo. E vai vai só vai, vai melhorar em que a vida é, das entradas particular? Não, a verdade é que assim, a gente está falando Por isso algo... que eu estou entendendo que o 2%, nesse valor que consideramos... É muito baixo, ele está indo apenas para as ações da criança e do adolescente. Não, se, vê aí... se jogar todas as entidades nesse não não, não não vai significar nada. Não, o que está dizendo aí no TAC é o seguinte, é por isso que causa essa confusão. É, é escalonado, né, desde Sim, o dia é que, que começou a cumprir, é escalonado. 2021, escalonado. Né, Porém, parece. aí está dizendo o seguinte, que a parte a ser. É, é, a parte restante desse valor que ficou para 2023, sim, aí está dizendo que esse valor seria aportado para criança e adolescente. É a aqui. última parte da escalonação, garantir item 2.1 do TAC. Isso. Garantir pelo menos um mínimo de 1.5 até o ano 2021. Hoje está em 1.8. É, tá, mas vamos lá, até o ano ah, é 2021, 1,7 até 2022, 2022. Tá é. dentro? A gente tá em está dentro. Está em 1.8% e 2,2% é, até o ano 2023. Então o escalonamento é essa, sendo que? Para o Fundo Municipal de Assistência Social, ok. Isso, Do orçamento geral. anual para o Fundo Municipal de Assistência Social, ou seja, é para todos. Sendo que o um incremento de 0,2% de 2021, 0,4% no ano de 2022, 0,7% no ano de 2022 será aplicado exclusivamente em políticas públicas destinadas a crianças e adolescentes. A parte que do... sobrar. Para... O incremento para dar o valor total dos 2%, aquilo que falta para 2023, esse valor seria destinado para a criança e adolescente. Agora, Essa secretário. Partezinha. E a senhora também, porque implica vocês nesse, nesse controle. Por que, que Sorocaba é tão pobre naquelas ações para criança e adolescente na, junto ao, ao imposto de renda? Por que nós temos um potencial tão grande e arrecadamos tão pouco? Aquelas campanhas não precisariam ser mais ostensivas talvez até agressivas, no bom sentido para aumentar essa captação para sobrar um pouco mais para as entidades do geral quando nós é porque quando... que eu sabe o está tirando 10% do que, do potencial que a gente poderia ter aqui em Sorocaba as entidades destinarem não é, com certeza Com uma campanha é muito mais agressiva é, né, no bom então, sentido, vamos aumenta dizer assim. sim aumenta a possibilidade de, de, de doação. Quando nós assumimos, nós, o, o, o CMDCA, que é o site que recebe essas doações, para que é o fundo da criança e adolescente, ele, esse site estava prejudicado. Nós tivemos que fazer uma reformulação no Nossa. site para que o site pudesse voltar a receber as doações. E, pegou, e é bem o período, bem até no período o, o, o fim de março, né? Exatamente. Da captação então, do. A ideia do teve um período do site ficar fora do ar. Que é 6% físico e 1% jurídico. Sim. É isso? É três, né? Não, seis, não é? Do jurídico. Final do, ano. do Do físico que pode destinar para para o fundo de da, da, do FUNCAD? Não, eu não me lembro. Eu acho que é 6%. Me ajuda aí. É, jurídico. É Vandeleia que é, é expert nisso. É o Vandeleia... 6% físico e 1% empresa, é isso? Empresas que declaram pelo lucro real 1%. Pessoas físicas, 6%. 6%, gente, do, do, é. do, do, do imposto de renda da cidade que poderia ficar aqui, Rodrigo. Vai. Sim. ele não, der, não. Não é. Sabe com uma sugestão, então, aí já que aproveitando. Aconteceu, só, ah, só não cortando o senhor, mas aí esse TAC também nos dá essa obrigação de intensificar as campanhas. Então, tem sido feito. Não, mas um ano cá, uma bastante ação campanha. proativa, por exemplo, o pessoal do, do conselho ou da própria secretária. Irem às empresas isso, mesmo isso, falar isso, com, com o pessoal. Porque nem sempre as campanhas atingem o objetivo. Mas e se houvesse uma ação proativa? Essa alguém, tudo identifica vai lá e diz, olha, Sim. nos ajude aqui, estamos precisando. Para quê? Para que esse recurso a mais, que sobraria, que infelizmente as entidades, no geral, vamos dizer assim, não podem fazer, porque tem que ser destinado apenas para o fundo. Não sei por que a, a lei restringiu isso, só pode ser para o FUNCAD, né? Só para o FUNCAD. Só para o FUNCAD. Sobraria dinheiro a mais para para as entidades mesmo, no geral, vamos chamar assim. Sim, é que o recurso do Funcad a gente só pode ser utilizado para programas e é, é, temporários. Não, ok, mas podíamos conversar com a, com a promotora e essa destinação aqui do excedente que foi pensado aqui nesse item poderia continuar na própria no CMAS, por exemplo. É, só uma questão de alinhamento, né? Por, por... por isso a, a falta da nossa promotora aqui, mas ela se desculpou, disse que infelizmente não deu, mas que estará presente, porque pode nos ajudar nesse particular. Não, com certeza. Entendeu? Então eu acho que já é um bom encaminhamento para fazermos nessa questão de melhorar o per capita e a atenção a essas entidades. E hoje, vereador, está, no, está já em andamento uma CPL para a gente fazer a, a contratação de uma nova... CPL um seria o quê, para quem não, não entende para nossas siglas? Nós contratamos, fomos contratar uma empresa para reformular o site do CMDCA e deixar ele muito mais atrativo e fácil de fazer as doações para fazer a captação. Então... É, hoje, até hoje, o site do CMDCA não, não, se, não dava, por exemplo... Para, fazer o, para baixar um boleto. Pode, não tinha como baixar um boleto. Então, tinha que ligar no CMDCA a pessoa lá, fazer o boleto, enviar para eles. Então, era tudo muito mecânico. Então, nós já estamos fazendo a... a, a já vamos estamos em fase, né, Luciana, de, de fazer essa contratação da empresa, que é um do site, vai ser uma coisa muito mais robusta. No site vai aparecer lá as entidades de todos... A pessoa quiser já fazer ela, já, já faz a destinação por ali, já baixa o boleto, já vem, lá já paga. Uma coisa muito mais robusta. Então, é, o próprio CMDCA, né, se diga isso, vai fazer a, a, o custeio desse site. Né, então é um negócio realmente bem elaborado. Totalmente diferente do que hoje já tinha, né? porque hoje era muito mais mecânico. E isso vai resultar em maiores muito investimentos na cons... área social. Facilidade. Eu, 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 é a questão do per capita, é a questão das estruturas, é a restrição para não ter emendas de, manutenção, de, de investimento que esse é um problema sério também, essas emendas são apenas para custeio, quando no federal o estadual pode ser para investimento. É. Eu não entendo essa restrição no, no nível de município. Por que, que o federal libera para investimento o estadual, mas o município não libera? Dona Cristina, tem alguma resposta para isso? Priscila. Priscila, não é? É Priscila ou é Cristina? Priscila. Faz meia hora que eu estou te chamando de Cristina, mas tudo bem. Estou olhando para você. tá bom, Priscila, fala. Está tudo certo. Tem alguma... Antes de você falar, registrando a presença do pessoal da, da entidade, do Centro Comunitário Padre Luiz Scrozzop, que quando a gente podia encaminhar a emenda diretamente, que depois disseram que era eleitoreiro, conseguimos a, a, a cobertura da quadra lá, depois de tantos anos, não foi? Tantos anos a quadra lá, foi isso? A quadra estava sem... e conseguimos. Aí depois veio o um entendimento aí, todo atravessado, que era eleitoreiro. Alguma vez eu fui lá pedir votos na, na entidade, que nunca, está lá, ó, os diretores estão dizendo, comi do bolo que as irmãs faziam. Lá na cozinha eu cheguei a comer. Mas eu acho que isso não tem nada a ver, não é? quando eu fui visitar para conhecer o problema, eu aproveitei e comi aquele bolo que olha até hoje minhas entranhas têm saudade. Porque se explica que nossas emendas não podem ir para investimento, considerando o estado que muitas entidades vem enfrentando de deterioração e não pode repor? Na, na lei de responsabilidade fiscal ele tem um item, né, um dispositivo que ele fala que aonde é, a gente não pode aumentar o patrimônio de terceiros. É, também tem o decreto municipal que ele também tem esse dispositivo que não pode fazer investimentos a não ser que ele esteja dentro do plano de trabalho das entidades. então é possível fazer desde que esteja dentro do plano de trabalho e que esses investimentos eles são para atendimento durante o período do, do plano de trabalho Após o término do plano de trabalho, ele retorna, ele retorna ao, ao poder público. Ok. É um telhado que está caindo. Aí coloca no plano de trabalho, precisa fazer o telhado... Não. Deixa eu ver não, se eu senhor entendi. Não, pode fazer reforma, é assim. o senhor não pode fazer reforma e ampliação Bem nos rosa. prédios de terceiros. Tá, mas vai ser é da estrutura de atendimento. Aí não pode fazer. Se fizer, devolve quando terminar o, o, o convênio as telhas, os caibros... Ah, brincadeira, né, gente? Olha, é um negócio que não dá para a gente entender. Mas vamos lá. É? Tem que devolver as telhas? O Caio, É assim que diz, né? Todos da mesa estendida querem perguntar. Agora complicou. Mas vamos lá, pela ordem, então. E é para você, dona Priscila. Então vamos. Teu tempo está chegando. Quem é que está aí mais urgente, que ainda não foi contemplado? Vamos fazer assim. Se o assunto já foi discutido aqui, nós pedimos que não retorne para a gente pensar outro. Quem é que está aí primeiro? As damas primeiro. Vamos seguir essa ordem que vem desde. Hã? E qual é a ordem das mesas? Todas estão de frente. Ah, começando daqui? Assim? Ah, Você? Você? Quem vai falar? Não é? Todos estão querendo falar? Tati, pronto. Tati, fala. Essa não tem jeito. Fala mesmo. Vai lá, Tati. Pode, vai lá. Vamos lá. Então, é, teve um período que eu fiz parte. de. O, pode falar que eu fiz parte do CMDCA e houve mesmo esse problema com o site que dificultava muitas doações. Era praticamente manual, mesmo com o esforço de todos os conselheiros de fazer campanhas, de ir para jornal, para rádio e tudo mais. O que, que acontece com o FUNCAD, vereador? O FUNCAD ele é um fundo né, que, que vem através da doação, mas ele não vem para ampliação de vagas, muitas vezes. Ele é um bônus assim, em cima do projeto que já existe. Então, por exemplo, eu tenho o período da tarde a criança vai ficar no projeto e tal, então a gente pode oferecer uma aula de judô, alguma coisa nesse sentido, mas não é nem ampliação de vaga e nem custeio. Então, isso acaba restringindo um pouco o uso e não tem como modificar. Então isso é uma dificuldade que o fundo acaba apresentando para as entidades, e eu acho que eu não falo só por mim, eu acho que falo por outras, que depois da questão da pandemia, nós tivemos um acúmulo muito grande de demanda que a gente não consegue atender. Né? E a gente também não consegue fazer esse ajustamento de vagas e de valores. Até por conta dos problemas resultantes Exato. da própria pandemia né? Exato. a dificuldade de, de, de mentais, emocionais, de tanta uhum. coisa que surgiu. A minha organização é uma organização que trabalha com a questão da violência doméstica, então houve um, um aumento significativo que está se refletindo hoje. E a gente tem essa dificuldade muito grande. Né? É a questão do custeio, é a questão da demanda que está sendo represada e que a gente também não tem aquele coração de falar, ó, a gente não vai atender. A gente tá com a equipe que tá, acaba ficando defasada assim, Sim. o pessoal tá extremamente estressado, os profissionais da assistência, eu acho que eles estão extremamente estressados porque eles tiram daqui para repor ali, e é tudo muito dificultoso. Hoje, o que a gente nota dentro da assistência social? Parece que ela se tornou um tema e uma questão muito aquém de outros problemas da cidade. Mas, na verdade, a nossa cidade é feita das pessoas. Eu acho que, dentro das pastas municipais, é a mais importante de todas, porque ela lida diretamente com a vulnerabilidade do ser humano. Então, quando eu falo da assistência, eu, eu falo com muita paixão, porque eu trabalho por paixão. Se fosse por, por salário e tudo mais, eu creio que eu já nem estaria mais onde eu estou. Então, todo mundo ali está tentando fazer o melhor que pode, da forma que pode. Né? Eu vejo pelas entidades aí, eu vejo técnicos que passaram o dia inteiro trabalhando e estão montando barraca, vendendo pastel e tudo mais, para segurar essa demanda reprimida que vai estourar no usuário do serviço. Ele não vai estourar em ABC, ele vai estourar lá na periferia, na questão da violência na criança e no adolescente. E eu acho que é esse olhar que a administração municipal tem que olhar, que nós cuidamos de pessoas, e pessoas com mais complexas questões a serem tratadas. Eu acho que uma cidade saudável, é uma cidade onde a assistência, ela flui. Eu agradeço, até tive uma reunião na semana passada com o secretário, fui lá chorar, fui lá contar os problemas também. Eu agradeço a presteza que ele tem de nos ouvir, tudo mais. Sim. Mas é, nós estamos é num momento que a gente tem que pensar assistência pós-pandemia. É a assistência que está socorrendo, que está curando, que está, sabe, levantando as pessoas. Quando a gente fala de criança que a gente está atendendo, a demanda foi muito maior. Eu faço escudo especial e eu entendo a quantidade de abuso sexual que aconteceu no período da pandemia aumentou, a violência doméstica aumentou o acesso aos serviços de saúde diminuíram. Então, tem pessoas ainda que che estão chegando doentes de outras coisas que não foram COVID e que por medo não foram procurar serviços de saúde, e isso se reflete na assistência hoje. Quando a gente olha no aspecto sistêmico da assistência, a gente é um termômetro para avaliar, inclusive, outras secretarias, habitação, transporte, como ele mesmo falou. Então, acho que a gente tem que ter esse olhar um pouquinho, com um pouco mais de carinho, porque a assistência, ela representa um número muito grande de vagas. O terceiro setor, ele está responsável com, praticamente com tudo, tirando Cras, creas e serem por exemplo, o restante é feito pela assistência do município, que somos todos nós que estamos sentados aqui. Então, quando a gente fala, a gente fala com propriedade porque a gente está vendo o usuário na ponta. A gente que escuta o usuário, o problema do usuário e a demanda do usuário. Então, acho que é essa visão um pouco mais humanizada, não só com as organizações, mas saber que as organizações também estão protegendo e representando o usuário que está no Carandá, no Éden, no Cajuru, que compõe esse município. Então, eu falo a respeito disso. Eu acho que é esse olhar diferente para as organizações que estão lutando. Elas não estão lutando contra A, B ou C, elas fazem parte, de, de uma forma terceirizada, do poder público. Isso representa o sucesso ou não de uma gestão. É o que eu chamo de trabalho bom, bonito e barato. Agora, o que nós temos aqui é, uma, é, é algo difícil nós sabemos, aliás, eu conversei com o pessoal representante das entidades, eles são unânimes em afirmar da sua, da sua, do seu atendimento humanizado da maneira como o senhor ouve. só que o senhor depende, digamos, da Cefaz, porque é ela que libera o recurso. Não, é o isso. o prefeito que libera o recurso? não, o prefeito libera o que você levam lá para ele assinar. e aí ele vai tentar entender, mas aí ele assina o que você leva, porque já imagina que vocês já fizeram a avaliação do, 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 da relação de, de gasto e, e, e receita e despesa. Eu acho que você já fazem, mastiga e leva para ele, não é isso? Para ele assinar ele que assina, eu sei. Mas quem faz toda a avaliação e parecer, é a Cefaz que depende do jurídico também. Que vai trabalhar em cima da letra fria da lei. Hum. Aí a coisa pega. Porque todos vocês trabalham com coração, ideal, querem que a coisa, querem ver o resultado do trabalho, estão investindo, mas precisam de agilidade nos outras, nos outros setores para não faltar o básico, que é o recurso para poder desenvolver o trabalho. Só que emperra na Dinâmica, às vezes dificultante, da própria estrutura administrativa e começa a haver essas dificuldades sérias, porque as entidades não se opõem a fazer o trabalho que sempre fizeram com sacrifício, com dedicação, dia e noite, buscando recursos para isso, mas precisam do respaldo mínimo, básico. Para poder fazer suas para realizar suas ações. E aí o bispo sofre porque depende da dinâmica da própria estrutura governamental, que não é rápida, vamos chamar assim. E às vezes se enrosca nos, nos, nos entraves jurídicos, nos pareceres: 30 dias para dar um parecer, me chegou a ter a, a informação. Sobre a questão da, da, da assinatura dos convênios, das entidades que estão aí na, na dificuldade, 30 dias, gente. Para dar um parecer sobre isso, é um absurdo, isso não pode acontecer. Eu vou sentar diretamente com o prefeito Rodrigo Manga e vou dizer para ele: veja onde é que está vendo o gargalo, porque isso não pode acontecer mais na nossa cidade. É o que a Tati acabou de falar. Sabe onde vai resultar? Nos índices de violência, nos estresses acumulados. Aí nós não entendemos por que num simples acidente de trans vira uma tragédia. Pessoas se suicidando. E por aí vai. Cadê a qualidade de vida que nós tanto queremos em nossa cidade? Porque a base está sofrendo. A base não está conseguindo fazer andar um trabalho fantástico como esse. Está ali meu querido fulano, né? que sabe o que que enfrenta. Vamos lá, fulano, diz a tua, a, qual é a tua posição aqui. A dona Priscila, agora acertei? Tá, mas da próxima vez, Priscila, faz um... um primeiro eu queria que... Traz o regalado também, só um minuto, fulano. Mas vamos ficar para a gente poder entender onde é por que que... Para ela... Então rapidinho, porque ela já vai sair. Pode falar aí. Vai. Aí é algumas primeiro, ela. seu fulano. Oi. Pode Priscila, falar. Priscila, eu não sei se você tem esse valor ou a Luciana Silva tem esse valor. É, o repasse que está previsto para o terceiro setor o ano que vem está por volta de 14 milhões e meio da CICD. Qual era o valor que era tava por orçamento desse ano? A Luciana, ela vai saber orientar melhor. Como é que é, perdão? a distribuição dos recursos dentro da secretaria é realizada pela própria secretaria. A Cefaz ela só compila as informações e coloca no sistema e manda para cá. Espera um pouquinho só. Oh, tá. E só uma dúvida a cima. Usa o teu, é... usa o teu, Ruth. É, já um. é, Em relação ao montante da receita, e tem o um montante que é executado. Para a gente saber os percentuais de quanto efetivamente foi executado pela Secretaria de Cidadania... O ano passado e esse, e quanto foi remanejado para outras secretarias, você teria essa informação? Não, porque a, a pauta de hoje era só 2023. Infelizmente não me passaram a informação. Tá. A gente e a ia gente poder consegue 2022. então esse, esses valores? A gente consegue do quanto foi efetivamente executado pela secretaria? Porque a gente sabe que parte do valor, independente do que é destinado, é remanejado para outras. Então, a gente fala nesses grandes valores, fala em percentuais, mas a gente tem que trabalhar com o realizado também, porque nem tudo é executado pela Secretaria de Cidadania. Sim. Isso acontece com os repassos, isso acontece quando os termos de, de parceria não são assinados no momento que eles são. Acontece a execução do orçamento, e, obviamente, né, pela finalização do orçamento. Esse, esse orçamento vai, vai para outras secretarias, ao invés de ir para as entidades. Então, para a gente ter essa informação, a gente consegue ir perguntando diretamente para a secretaria de cidadania ou diretamente na fazenda, diretamente seria melhor. Na cidadania. Tá bom, obrigada. Priscila, a peça orçamentária ela já está fechada. Vocês vão apresentar dia 30 agora, Isso, para aqui para está a câmara, entendeu? Jurídica agora. Isso. Aí não tem possibilidade de alteração nenhuma mais. É, ela tem hoje, para terminar a análise, ela volta para se fazer para fazer as considerações, caso tenha algum apontamento, para fazer o protocolo, impreterivelmente, dia 30. Isso então. Aí depois que foi protocolado aqui na Câmara, tem como ter alteração dela ainda? Tem, 100%. Tem a segunda o, o discussão. Plenário, o plenário então, ele é soberano que quer fazer assim, alteração. É, a Priscila vai embora agora e inviabiliza essa audiência, porque o tema é orçamento. A gente não tem como discutir per capita se não tem orçamento a gente todo mundo aqui vai defender a sua per capita e, e todo mundo muito justo tem números e tal mas não adianta defender per capita se depois não tem o orçamento para aumentar a per capita né então ela vai embora a gente não tem como discutir é o senhor Heitor Beranja alô som por favor som. Vai, Obrigado fala. pela parte, Silvia. O que parece, para nós que estamos aqui, estivemos ontem no sexto andar conversando com os personagens com referência ao orçamento. Parece que a gente está pedindo um, a, a quirela que cai da mesa e alimenta os cãezinhos, na expressão bíblica. E nós não estamos pedindo isso. O que precisa entender nesse processo, e cada um de nós também precisa entender, que nós não estamos aqui para contar as nossas angústias, simplesmente. Cada um de nós tem uma angústia, cada um de nós tem um problema para ser resolvido. A questão é que anos nós estamos vindo para pedir uma composição adequada, decente. E o que nós estamos fazendo é em favor da, da Secretaria, da CICID. O que nos parece é que essa composição que é feita tão somente pelos técnicos da tesouraria do município não contempla tudo o que tem que ser contemplado. E aí nós brigamos por 0,07% de um orçamento que precisa, por força de um TAC, chegar em 2% do orçamento globalizado do município. Essa conta não vai fechar e a gente não, não precisa, senão, o entendimento desta casa. E aí, a audiência precisa chegar com os vereadores e a gente precisa mudar essa, essa peça orçamentária para que todos os itens necessários para a política de atendimento social do município sejam contempladas. É simples o entendimento. E aí, o pastor Luiz Santos chamou para uma audiência. Onde tem que chegar isso? Os vereadores que vão votar a peça inteira. Por quê? Parece que a gente está pedindo esmola de algo que é direito dos atendidos. Nós temos problemas para resolver como 13 terceiro dos funcionários do terceiro setor. Nós não temos a décima terceira parcela, não contempla, falta dinheiro. Aí a gente ouve do, do poder público que a gente tem que fazer mais pizza, mais feijoada, mais parmejana, mais. Viu? Nós estamos num mundo pós-pandemia, descarregou na, no, na assistência social. Será que os personagens desse processo todo, da composição, e aí eu vou dizer, nosso querido amigo, tesoureiro central, regalado, será que não chegou nele essa angústia? Porque a impressão é que a gente está aqui contando, falando, dizendo: precisamos de mais recursos, sem falar. Daquilo que foi chamado contingenciamento do governo federal, com 95% de, re, de redução para as, as regionais, os DRADES estão desesperados. Houve uma notificação, vai chegar na DRADES aqui em Sorocaba, já chegou para a gente 95% de redução do governo Bolsonaro para serviço básico da assistência social. Nós nem falamos nisso ainda, vai chegar no município. Silvia obrigado pela parte mas importante que se diga que a nossa fala aqui e não vai ser do Instituto Maria Claro não vai ser do, do, de Betel não vai ser, não é de todas as entidades anos atrás pastor Luiz nós tínhamos aproximadamente 73 entidades com termo de convênio com o município de Sorocaba hoje nós temos 42. Quanto mais o tempo passa e a gente vem pedir esmola aqui para um direito dos assistidos, menos entidades vai ter termo de convênio e a gente vai sofrer sempre com isso. E a resposta está aí nas ruas. Nós sabemos disso. Obrigado, Silvia. Priscila, da então, mesma maneira, um, um, um adendo é, sobre a elaboração da peça: ela não é feita exclusivamente pela Cefaz. O que cabe à Cefaz é fazer a distribuição constitucional. Então, o, quando nós fazemos a parte constitucional, que é a divisão da saúde e da educação, e hoje o TAC é o mínimo que a gente tem que aplicar na CECID, é, as demais prioridades do governo são estabelecidas pelo gestor e pelo prefeito, a, a secretaria de governo e todos os outros. A Cefaz ela compila as informações, então não é essa distribuição, ela não é feita pela secretaria, que só faz a parte operacional, que é fazer a parte contábil, que é fazer a distribuição e a coleta de informações. Então, o que a gente faz é o mínimo, a aplicação mínima, e depois a redistribuição ela pode ser feita e ela é feita. Pela, pelo sexto andar, Secretaria de Governo, Prefeito e várias reuniões. Então, é uma peça que está sendo trabalhada desde maio. Né? Então, ela não é exclusivamente feita pelos técnicos da Cefaz, porque a Cefaz, ela só tem de competência fazer a parte contada. Priscila. Quando tem aqui a distribuição da, na proteção básica, média e alta, tem um valor que é do orçamento do município, tem um valor de esfera federal e estadual. Essa composição é da, é da CECID ou é de vocês, da Cefaz? Perdão? É, no orçamento da CECID para o ano que vem, relacionado ao terceiro setor, tem a distribuição dos valores para a complexidade básica, para a média e para a alta. Nessa distribuição está contemplado tudo junto, o valor é das esferas. Da as esferas municipal, estadual e federal. Daí a composição dessa distribuição é feita pela CECID. Então, toda a distribuição dos recursos são de responsabilidade do órgão executor. Então, tanto da sedu da saúde. Quanto é de todas as secretarias a composição é feita pelo órgão executor. Então ele determina quais são as suas prioridades e, quem, e a faz determina assim, ó, vai ter um x de dinheiro da esfera federal, um x da estadual, Não. também é feito em opção, conjunto opção. com a secretaria. É uma, ela tem um estudo de arrecadação e ela é feita em conjunto com a secretaria também que é o órgão executor que tem um pouco mais de conhecimento. Né, de como que se comporta a, o repasse. Sim. Então, esse ano é to, toda essa transição, essa trâmite, né, de composição de receita, composição de despesa, é feita todo em conjunto. Nada é feito exclusivamente por uma secretaria só, independente se é o órgão executor ou se é a Cefaz. Então também tem a participação da secretaria da Cidio. E, e como você disse, é uma estimativa, porque que o quanto vai arrecadar de fundo e o quanto vai vir também ah. das esferas estaduais e federais. O federal até a gente acha que não vai vir valor nenhum. É algo fictício, então é uma expectativa, não é, é, é algo é. líquido na certo. receita. Ela é estimativo. O que é fixado é a despesa. Então caso não tenha né, a, a estimativa tenha essa frustração é durante a execução que a gente tem que fazer as adequações então aí na, na composição né, que entrou inclusive essa questão do funcad e conselho do idoso também é, são verbas extraordinárias se a gente for enxugada para falar de verba é, ordinária mesmo é só aqui a fonte municipal 44 milhões Correto, porque as outras a gente não sabe se vai conseguir ou não Mesmo a municipal a gente não tem certeza depende da arrecadação do IPTU e do SS mas acho que é mais líquido e certo porque a gente sabe que, que é algo que a própria prefeitura vai fazendo na gestão né então o que a gente pode contar mesmo falar dos 44 milhões que é do, do município E aí entra no que o, o vereador perguntou o tac dos 2% em que pesa é só para criança, é do orçamento da própria Cide. Exato, entendi. Perdemos. Muito bem. Eu a... Vamos liberar então a senhora Priscila, agradecendo a sua presença aqui. Gostaríamos que ficasse um pouco mais, mas parece que ela também foi apanhada de surpresa e pediram que ela viesse até aqui. Mas agradecemos, viu, Priscila. Imagina, e vamos agradecer. ficar se em havendo acordo com as entidades que façamos um novo uma nova audiência só que agora com a presença da promotoria dos secretários de todo mundo para ver se a gente abastece os vereadores como bem falou o oitor a fim de discutirmos esse orçamento aqui quando vier para a votação viu tá, é, Treviso você está vendo o que é que esse pessoal passa né e aí, quando chega aqui, acha que a gente tem que, então, somente aprovar. E não lembrar de tudo isso que eles fazem, como eu digo, um trabalho bom, bonito e barato, que só para prestar contas, só para prestar contas, essas entidades gastam, basicamente, uma semana do mês, a parte administrativa das entidades. É isso? Na ida, vinda, ah, faltou, vai, volta, vai, volta. Só para prestação de contas, leva-se, perde-se quase uma semana da parte administrativa da entidade para poder se, se adaptar ao exigido. Pois não, Silvio? Vereador, só para concluir o raciocínio que eu e a doutora Luciana Ibombá é, estávamos discutindo aqui. É, seria possível o senhor oficiar, então, para a gente saber quanto foi o ano passado o repasse ao terceiro setor? Vou fazer setor. o requerimento. No um caminho para mim, por favor. É, e em relação ao que vai ser para o ano que vem, esses 14 milhões e meio, qual é a, a estrutura das esferas? Porque a gente está tá aqui, 14 milhões e meio para o terceiro setor. Mas se desses 14 milhões, só 9 milhões. Por que exemplo, eu saiba, foram 8 milhões efetivamente não, repassados. Não, que foi efetivamente. Estou falando para o ano que vem, 2023, Sim. está orçado 14 milhões e 500. E aí, desse, desses 14 milhões e 500, está até dividido por esfera. Né? Na básica, 4 milhões e 300, na média, 2 milhões e 700, e na alta, 7 milhões e 500. Então, desses valores da básica, da média e da alta, quanto é de. de para pagamento de esfera municipal, estadual e federal. Porque a gente sabe que o federal talvez a gente nem receba. É e o estadual, né? nossa, eu diria que... Silvia, eu estou conversando aqui em off com o secretário, que para agilizar essa, essa situação, o ideal é nós sentarmos com o prefeito. Priscila disse, ah, quem assina é o prefeito. Ótimo, então vamos conversar com ele. Ele se comprometeu durante a sua uhum. campanha de dar... De fazer Todo o investimento possível na área social. E eu estou falando isso porque trabalhei, lutamos juntos para que ele estivesse hoje ali. Então eu tenho autoridade moral para poder cobrar dele esse investimento. Para as então, entidades. Mas se a gente não chegar não é? objetivamente, a gente vai perder tempo, que nem com todo respeito. A gente falou do fundo, do CMDCA e tal, mas, mas é, uma, é uma discussão. O documento hoje, está cobrando 20 milhões, vamos em cima desse valor mínimo. Do ordinário. CMDCA uhum. é fundo e é extraordinário, não aumenta per capita, é para projeto extraordinário, não é para o que a gente está pleiteando aqui hoje. A gente está pleiteando a parceria. E, tá. Que está corrente e a gente precisa do aumento na parceria odierna, na parceria que já acontece, porque vai ter dissídio, vai ter 10, sei lá o que de dissídio, e na, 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 no termo de parceria assinado não contempla reajuste, índice nenhum, nem fala de reajuste. E assim, faz Ou seja, cinco o anos. A gente vai para a entidade mais uma. Faz cinco uma anos vez. que não tem aumento, a gente está indo para o sexto ano. e na verdade, assim, não é nem aumento, é reajuste, e, pois né? Porque é, ele nem não corrigiu teve, a inflação. Não corrigiu. E aí, assim, a, a parte de serviço teve prestado, teve que melhorar muito a qualidade, tanto a parte técnica com o assistido, como a parte técnica administrativa. Com esse é, software novo de prestação de contas da prefeitura, o tempo para fazer uma prestação de contas melhorou, é, ficou mais lento duas vezes e meia. E isso eu digo assim porque eu tive como é, fazer medir os processos. A gente tentou cinco processos. O mais rápido ficou duas vezes e meia mais lento do que o, o processo que era. Então, você imagine isso lá que a gente otimiza. Mas quem está no dia a dia das entidades, é talvez esse processo melhorou, é piorou semana. mais três vezes. Então veja, é, o pessoal está contratando técnico, um faz tudo, o cara é motorista, o cara é atendente, o cara é tudo. e meia ainda porque não consegue mais registrar e a qualidade de serviço vem perdendo, porque a gente tem que fazer um monte de coisa tanto no administrativo quanto o pessoal técnico. Sem falar na questão né? estrutural né? Caso, você ia falar alguma coisa rapidinho, complementando aí da. Então, raciocínio. deixa eu só fechar o raciocínio, porque pois a gente não. tem que chegar cirurgicamente né, nesse número, é, quanto é o repasse do terceiro setor em relação aos termos ordinários, que é o que estão. É, correndo é importante saber a composição dessas esferas porque a gente sabe que o dinheiro federal talvez nem chegue e o estadual quando chega é lá na frente é um negócio que você não pode contar o único dinheiro que a gente pode contar é o do município mesmo né? então E o que tem isso, como a gente? Senhora, conversar, por isso que no documento tal. está falando do Tesouro. Municipal. municipal. O então, restante se vier, é o É bênção, é. a mais. Aí, assim, depois eu vou passar essas perguntas, o que a doutora Luciane Bombá também perguntou. Para fazer uma requerida. É, porque é muito importante que, é, como que funciona. Né? Só para alinhar aqui a conversa até com o pessoal presente. O dinheiro vai para a CECID e, como a Priscila disse, a CECID daí que faz a distribuição ali dentro. A CECID tem o pessoal próprio dela, tem os funcionários dela, que também tem dissídio, né? Também tem a água, a ele tem os gastos ali da CECID e tem o repasse ao terceiro setor. Então, primeiro tem que chegar esse dinheiro para a CECID para daí sim a gente ir conversar per capita, e conversar é, valor de reajuste de dissídio e tal, mas se não tiver o, no orçamento contemplado essa majoração para a CECID, a gente não tem como discutir nada, porque daí o ano que vem não vai ter, não tem nem previsão orçamentária. Né? É, e são duas etapas, né? tem que ter a previsão orçamentária e a gente tem que torcer para efetivamente a prefeitura arrecadar esse valor para poder chegar para a gente. Né? Então, é só isso seu Carlos, depois você quer falar novamente, então? É só, só uma parte Deixa em relação só a isso. Deixa o Carlos terminar aqui, favor. A prestação de contas ficou muito trabalhosa para nós. Tá? E a sensação que a gente tem é que a gente está fazendo o serviço da CECID, da Saúde e da SEDU. Nessas secretarias, ou diminuiu o número de funcionários para sobrar mais dinheiro para o terceiro setor, já que a gente está fazendo o serviço de funcionários que vão fazer esse serviço, Antigamente a gente mandava os documentos, eles copilavam todos os documentos e diziam se estava certo ou se estava errado. Hoje, a gente tem que entrar num no, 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 no computador, já passar na sede deles. Então, se está passando na sede deles, o, o funcionário não trabalha mais com isso. E nós temos aqui 27 milhões só de gasto para o pessoal na CECID: 27%. Não, 27 milhões. 27 milhões? milhões. É, está aqui do orçamento total. É o que você Dos 54 quer... milhões então, provisionados. É 27 milhões falo, palpite, só para o gás de Eu não pessoal. quero dar palpite da vida alheia, mas dão palpite na minha vida. Me fazem trabalhar mais para provar, para provar que eu estou trabalhando de direito, eu tenho direito a esse recurso. Então, muito mais lógico que se enxugue essas secretarias e sobre mais dinheiro para o terceiro setor. O senhor concorda comigo, secretário? Só de déficit de RH, a secretaria está com 90 funcionários. Então, esse recurso que está previsto aí, <laughs> ele é exatamente para repor, com uma obrigação que está no TAC, para repor todos os CRAS, CREAs e outros equipamentos com equipe mínima. Eu que eu digo, é, 90 funcionários. então é, E aí não está previsto os 90 ainda, está previsto mais da metade, 50 então, fora isso, esse, esse recurso que está aí, de 27 milhões, dos 54 que está basicamente já provisionado, esse recurso é para o, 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 o reajuste que foi dado aí né, para todos os servidores, o cumprimento do TAC, que aí prevê mais ou menos uns 50 funcionários, dentre eles técnicos e tudo mais, e, e basicamente é isso. Né? Então, assim, é, a CECID, na verdade não está com funcionária a mais. Ela está ainda precisando de mais funcionários. Secretário, eu recebi uma informação aqui que me deixou muito muito espantado. Segundo me informaram em três ou quatro gestões anteriores, eu acho que foi três gestões anteriores da Edite quando foi, acho que umas quatro gestões anteriores, né? É isso? Me ajudem vocês. Três. Que a... A, a, o provisionamento para o terceiro setor, independente do, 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 do geral, só para o setor que hoje seria 14 milhões, é isso? Chegou a 16 milhões. Três gestões atrás, dá o okay, quê? 12 anos? Não, é mais, porque na época da Edith vai Doze dar 16 anos. anos. É. 16 milhões há 16 anos atrás, é isso? Não, a Edith foi uns 5 anos atrás. Hã? Uns um 5 anos não não a Edith trabalhou com o 2014 2014. isso oito anos atrás é isso há oito anos atrás chegamos em 16 milhões de repasse para o terceiro setor oito anos atrás hoje nós falamos em 14 milhões imagina esses 16 milhões corrigidos quanto chegaria hoje oito anos nós teríamos no mínimo 22 24 milhões de repasse e regredimos. <laughs> Olha que situação triste. Voltamos, então, para dizer 14 milhões. Nem avançamos, nem mantivemos o valor. Aí não vai, não tem como subsistir. Infelizmente é aquela história, tudo avançou em matéria de custos e o terceiro setor tem que fazer milagres. Tudo bem que fazem isso. Embora ninguém. Tem, tem veículo aí que anda por milagre. Não é? Tem gente, tem estrutura que ainda não desabou por milagre. O anjo está segurando lá, mas já deve estar tá cansando também. Agora, nem avançamos de 16 milhões há oito anos atrás, regredimos para 14 milhões hoje, pleno 2022. Olha, gente, eu queria. Nós ficaremos aqui o resto do dia discutindo isso. Ah, por favor. Eu queria ter uma palavra aqui. É. Luiz, é, o entendimento é, é, é muito complicado. Acho que todo o pessoal que está aqui dedica a vida. A vida, por ideal. Eu acho, assim, triste a gente não ter numa reunião vamos falar de uma reunião para simplificar? É, a gente não tem uma pessoa é, da secretaria aqui. O bispo Cleito, ele faz o que pode. Se eu tiver errado, o senhor me corrige, bispo. Então a gente está aqui pensando para o ano que vem. As nossas emendas, eu acho que todas as entidades aí foi pago quando? Ou já foi pago? Não foram todas. Assim, então, é, eu acho que. Sete meses depois. já Sim, mas então a gente está assim. É, a dificuldade eles trabalhar aqui, todo mundo trabalha com amor, com carinho. Aí é, o repasse dessas emendas, dos, dos vereadores, vou falar, por que não chegou ainda? Pela dificuldade que eles sentem. Vamos falar no português claro: o galho que eles quebram para a prefeitura. Sem dúvida. Desculpa até o, o jeito simples de falar, mas é o que vocês fazem. Você não quantas é, UBSs tem que ter a mais, porque eles fazem o trabalho. Então, assim, fica triste até, Luiz, por não ter uma pessoa da secretaria para ouvir todo mundo. Pelo menos ouvir, não vão falar que vai resolver o problema de todo mundo. Aí chega agora, é, como o Heitor falou, vai cair quanto? 90%, 95% do recurso federal? É isso. Mas quanto é, Qual? pergunta, quanto é o recurso federal que vem? Não, mas tudo bem, eu não sei quanto que é, é mas assim, mas cair é 90... Que é, não, o recurso que tem que vir for é for 3 milhões, não é? Então, 3 milhões, se cair aí 95%, vai cair para quanto, 300? Desculpa. É, é, então, vamos falar dos 14, que vai subir, a gente, na verdade, vai, não vai subir os 14, vai subir só 11, porque 3 o governo federal não vai mandar mais. Você está entendendo? A dificuldade é maior que a gente imagina. Não então assim eu acho que no mínimo tinha que ter alguém da secretaria para estar tá ouvindo todos esses questionamentos, Luiz, para a gente chegar num bom senso e procurar ajudar as entidades, é, assim é, todo mundo que procuram um eles não vão lá porque é gostoso de ir lá vou frequentar para frequentar um esporte, um... não, a maioria que procuram é pessoas que realmente tão, vão falar no fundo do poço que necessitam deles Quantas pessoas aqui não vê na rua, uma pessoa que já foi atendida lá e não agradece, eles deram a vida para aquela pessoa lá, ela mudou a vida, eles aqui mudam a vida das pessoas. Como o bispo muda? Então assim, eu acho muito bacana todos os questionamentos que são feitos é, aqui, mas a gente é, tem que ser mais ouvido, Luiz. A gente tem que ter mais um bom senso, mais uma cooperação com eles, que cooperam com, com toda a população. Eu acho que sabe, é triste, tanto na dificuldade no transporte, que foi falado. A gente recebe no gabinete muitas pessoas, não é uma, duas. Tem cerca de 30, 40 pessoas com deficiência que não têm o transporte hoje. A gente vem batendo, sempre vem batendo. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter um olhar mais é, articulado, até do prefeito, até da secretaria. Eu sei que todo mundo faz o que pode, mas isso aí é caso extremo, é necessidade. Então, é, eu acho que a gente fica aqui é, muitas perguntas ficam para trás ainda. Por favor. A respeito do excedente, o bispo é. muitas, muitas entidades bispo, é, têm o um excedente que não está no planejamento. Então, a gente tem que ver o que vai ser feito, como não vai ser feito, até esse expediente, pode até pagar uma despesa a mais deles que eles têm. Eu acho que todo mundo, se puder receber cinco, seis, sete, oito pessoas a mais, vai receber, vai fazer o atendimento, desde que você seja pago e seja feito a melhora para qualquer uma dessas entidades aqui. Eu acho que, para a gente chegar em 2%, hoje não dá nem para falar em 2%, que é uma vergonha para a secretaria do senhor... É porque não consegue fazer nem a metade do que o senhor sonha. Para muitos que não entendem, a gente tem muitas reuniões lá. A gente quer plantar o centro do dia de idoso, né, é, Sim. A gente não consegue. Sabe para quem vai ficar o centro do dia de idoso? Para nós. Para nós. Nossos filhos. <laughs> Nossos filhos. Então, assim, eu acho que tem muita coisa que tem que ser revista ainda. É, a gente fica um pouquinho triste por não ter é, até um. Uma pessoa para escutar um pouquinho nós, Luiz, e para levar uma solução. Ah, mas vai é. escutar sim. Fica tranquilo. Por favor, rapidinho que o doutor, o seu senhor Furlan e o Zé Rosa, para nós tá. encerrarmos. É, não, foi muito bem colocado aqui. Algumas pessoas falaram aqui, a Silvia, a Tati também. Que, na verdade, é, na composição desses valores, né, nós temos que encaixar. E muitas vezes nós temos dificuldade, por quê? Porque o cobertor é curto. Né? Então, assim, é, a, a Cefaz faz lá o, que, o trabalho dela, tem que fazer, obviamente é, aconselho o prefeito, o prefeito assina e chega um valor X para mim. Dentro desse valor X, eu não tenho como falar assim, ó, faz mais um pix aí. Entendeu? Eu tenho que pegar esse valor X e tentar encaixar ele em todas as, as frentes que tem que encaixar. Eu não tenho como. É, Deixar funcionar sem pagar, eu não tem todas as mesmas dificuldades que vocês têm, só que numa esfera bem maior, e a gente precisa de ter uma grande responsabilidade nisso. Agora, o que acontece? Nós vamos ter também, é, um pouco mais para frente aí, os excessos que vão acontecer, que nós vamos conseguir, de repente, fazer um remanejamento aqui, e a gente vai conseguir ajudar. Hoje, hoje nós estamos partindo de um princípio que, Tá bom, nós não vamos conseguir hoje, com esse recurso, crescer. Mas nenhuma das entidades vai ficar descoberta, pelo menos com o que já tem. Nós queremos crescer, nós precisamos crescer per capita, número de vagas. Como foi colocado aqui, a sequela da pandemia agora é na ciência social. Quem conseguiu se salvar muitas vezes entrou agora no problema econômico. E está na assistência social. Os novos vulneráveis são nossos, da assistência social. Então, obviamente, tenho conversado né, com, com o nosso prefeito e a gente está tentando é, algumas estratégias para que a gente consiga ter aí no futuro uma, uma, um crescimento, uma ajuda maior para vocês, porque como foi falado aqui, é, né, a Tati bem colocou aqui, ó, tirando o Seren, tirando, tirando o Clube de Os Idoso, o de Idoso, o Crase e Crés, todo o restante na cidade quem faz são vocês então com certeza tem que ter esse olhar e, e no que depender desse secretário aqui eu vou continuar brigando para que a gente tenha como município um olhar mais é, né, com mais é, é, mais focado aqui para a área social Seu eu por favor é... bom a Furlana sou do Grasa na verdade, eu estava ouvindo a Priscila falar e, na minha ignorância, eu fiquei pensando aqui né, sobre as emendas e sobre o investimento. Eu não consegui entender e aceitar a resposta dela. Né? Por quê? Se você não faz o investimento, como que você vai manter um lugar que você recebe as pessoas? É, exemplos, a gente fala, né? É camas, armários, enfim, fogões, enfim, todas essas coisas, mas não pode comprar, né? Daí vai falar, é uma lei municipal? Quando foi criada? Quem criou essa lei? Porque no federal e estadual. Pode. Pode. e aí que não, eu não consegui, na minha ignorância, não consegui entender isso que ela falou. Até, né, não precisa ser agora, depois, podem. Eu acho que é uma coisa que eu não, sinceramente, porque eu já fui beneficiado, eu graça, né, quando eu falo eu é graza. Por investimento alguns anos atrás. Na época, naquele período que foi o melhor período para as sociais. Foi o melhor exatamente, sociais, foi, podia -se fazer investimento. Olha, quando foi direto para investimento, as entidades aumentaram, melhoraram, suas, melhoraram suas estruturas uhum. até alguém entender que era eleitoreiro. Então, eu não até e hoje eu não consegui ficou entender com medo isso. De, de, Quer de, dizer, de, de peitar. Para Custeio eu posso. Pode. Então, daí eu chego para Custeio, como o secretário sabe, a gente ia lá muito, brigou muito, né? Eu vou contratar mais funcionário para fazer algum projeto novo, alguma coisa nova, e deixando os velhos para trás. Sabe, essa coisa que ela falou, e daí não deu tempo que ela saiu, eu fiquei meio é, perdido nessa resposta aí dela, né? É, não consegui entender que o estadual e federal pode e o municipal não. Então, é, eu acho que é uma coisa que eu imagino que a gente tem que rever isso aí, né? Certamente. E a outra coisa é sobre os reajustes no, no orçamento. É, Exemplo, a gente faz agora um orçamento de tanto por mês. Daí sobe, isso aí vocês sabem, o custo de vida sobe barbaridade, né? a alimentação explode, salário tem decídio, sobe. E a gente tem que ficar parado uns dois anos naquilo que a gente assinou. Né? Então, são as coisas que, eu para mim, eu não sei, gostaria de ver se pudesse ter uma revisão nisso. Alguma outra coisa, uma forma de se estudar isso, entendeu? Eu não, não sei, né? Isso eu falo, tudo é o que a gente sente na pele lá, né? né? E o décimo terceiro, lógico, isso aí seria excelente, mas é muita coisa daí, né? Três coisas assim para entidade, <laughs> meu Deus do céu. Mas continuamos cobrando e lutando. Não, então, essa do, do investimento, eu não. Já vim aqui até com a Luciana, com todos aí, eu falava, mas não é possível, eu não consigo entender. Se o federal pode, o estadual pode e o municipal não. Não hum, sabe? É complicado. Não é consegui lei, entender isso aí. Ou muda a lei, eu continua assim. Aí tem que mudar o decreto. Tem que, tem que mudar fazer isso. E nós vamos trabalhar em cima disso também. Tá professor. bom. Ah, Zé, por favor. O Zé é uma referência na área social de. Não vou nem falar desde quando, né, Zé? Porque na época ainda tinha cabelos pretos, né? Faz Hoje tempo, o hein, teu tá mais ou menos, o meu já foi, já, já branqueou <laughs> tudo. É, boa tarde, eu sou Zé Rosa, da Associação Bom Pastor, Pastoral do Menor. A gente atende 150 adolescentes em liberdade assistida, 80 crianças que estão nos saicas em acolhimento com práticas restaurativas e suas famílias, e 1.100 crianças e adolescentes em serviço de convivência, o antigo contraturno escolar em 10 bairros da periferia. É, quero ressaltar que nós respeitamos muito a boa vontade do secretário Clayton e a eficiência e também a boa vontade da sua equipe técnica, que a gente sempre reconhece o valor da equipe técnica da secretaria da Cidadania. O problema é efetivamente o cobertor curto, não é? Então agora nós estamos na na hora H, é no momento que o orçamento for aprovado aqui. E ele tem que ser acertado de uma vez por todas. De uma vez por todas. não é mais um ano... De não, fim, nós vamos estar aqui de, de novo ano que vem, não é? Se perdemos a chance agora, aquela história, o cavalo arriado está passando agora, não temos que montar neles agora. Então, eu acho que é, uma, é um compromisso das entidades todas que estão aqui e gostaríamos que fosse também um compromisso do pessoal da Secretaria da Cidadania e de todos os senhores vereadores para a gente alterar essa proposta orçamentária. Não é? Esses 14 milhões e meio, não é? E eu diria, para facilitar, antes do estudo técnico da Silvia, do CMAS, em relação aos valores corretos, podemos já assumir de plano é, uma luta pelos 20 milhões Sim. para as entidades, porque ajuda a ter um número... Ajuda a ter um número fácil na mente, não é? E não é 20 milhões, então um acréscimo de 6 milhões, não que o Cleiton tenha que se virar para tirar esses 6 milhões dos 50 que mal dá para ele lá, mas aumentar no orçamento acrescentados. da CECID. Acrescentar esses 6 milhões no orçamento da CECID, não é? E acho que isso de plano, independente do estudo mais aprofundado que vai ser feito. Porque isso, acho que é fácil de passar para todos os senhores vereadores, pelo amor de Deus. Precisamos aumentar em 6 milhões, pelo menos, o orçamento da Cecid. 6 milhões numa cidade que cujo orçamento é de 3 bi e meio. 6 milhões é zero, menos de 0,2%. Não é nem 1%. Então, isso é possível. Então, essa é a luta que nós temos que assumir desde já. E, atrelado a isso, a pauta de hoje, concisa, direta, objetiva, é, não deixa dúvidas. Já está é lutar aqui, pelos 20 milhões, lutar pelo é, acerto do per capita, aditivo a partir de janeiro. Orçamento novo prevendo isso, então, aditivo a partir de janeiro. E aumento de vagas de atendimento. Dou um exemplo muito rápido só da Pastoral do Menor, não é? Nós estamos com 400 crianças sendo atendidas sem convênio municipal. Brigadeiro Tobias, atendemos 67, convênio para 30. Nova Esperança, atendemos 167, convênio para 120 e quatro bairros zero convênio. Cajuru, atendemos 123, Jacutinga, atendemos 85, Júlio Mesquita, 72, e Piranga, 50. Vagas de convênio, zero. São bairros da nossa periferia cujas famílias merecem essa política pública. Foi bem lembrado os 16 milhões, porque efetivamente anos atrás houve um corte violento. Isso aqui é da corda que vem daquele tempo. Só que agora não estamos conseguindo mais. Até o fim do ano, talvez a gente aguente esses bairros. Depois, não aguentamos mais. E o povo que vai atrás dos seus direitos. Né? Então, nobres vereadores, entidades, é, nobres é, funcionários da CECID, senhor secretário, vamos todos, então, lutar, por hora, pelo menos, pelos 20 milhões para as entidades. Não é? Acerto do per capita e aumento das vagas. Por causa da demanda reprimida. Eu mas eu tenho certeza que o prefeito Manga, sensível como é a causa social, vai entender toda a dificuldade que estas entidades estão passando. Eu sei que para o, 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 o secretário. Pois não. A, todas as entidades, todas. Está aqui, está aqui o documento, assinado por 17 representantes das entidades, num dia chuvoso como esse, só o fato de estarem aqui para pleitear aquilo que entendem como justiça, como um direito, para poder fazer, ter o um mínimo para desenvolver seu trabalho, que é reconhecido, que é reconhecido que sem ele nós teríamos um caos na cidade. Teríamos uma situação de caos. Imagina você parando na, na pastoral do menor. Imagina o que é isso. Mil e quantas crianças você falou? Mil e cem. Mil e cem crianças representam mil e cem famílias. <laughs> As somas demais. Onde é que nós vamos chegar? Como é que essa esta administração pública vai aguentar? Então está na hora de se pensar na, na no terceiro setor. Como esse braço de apoio mesmo, como um braço social que dá sustentação para a governabilidade, para a administração pública, com custo mínimo. Com custo mínimo. O trabalho social feito pelas entidades não se compara a qualquer outro trabalho feito por qualquer empresa ou instituição. Então, gente, está aqui. Eu quero agradecer todo o coração a vocês pela presença. Secretário, se tiver suas considerações, sinais, pode falar. Pastor Luiz. Porque já são cinco horas. Pastor Luiz. Quem? quem? Heitor. Ah, por favor, Heitor. Só um complemento. Onde está de não. Estar com auditor fiscal na, na mesa é precisão, é, controlador, né? no sentido de olhar para o orçamento e ver perspectivas. Seis milhões, boa ideia. Em cima do valor que nós temos aqui, eu acho que tem que ser concentrado aqui. Proteção social básica, proteção social médica, complexidade e alta complexidade. Por quê? Porque os outros que itens que desse apontado. desse rascunho aqui, senhor secretário, é, se a gente buscar mais 6 milhões em cima do orçamento, em cima dos itens aqui distribuídos, também é nada. Então, a sugestão é 6 milhões a mais mas para que atenda diretamente os termos de convênio. Né? Então, que há, há, há de se considerar isso. Tá bom? Como uma reposição mínima, não é? Para, não, para, não para os termos todos do rascunho, porque daí a distribuição, o secretário já disse que tem nove, a perspectiva de é 90 funcionários, 50 contemplados, outros não. Aí a distribuição, isso precisa chegar onde acontece o atendimento. E também aquela ação forte... É, é? Da, da, considerando considerando recurso a mais para o Funcad considerando né? itens aqui senhor presidente considerando itens aqui que já estão contemplados Funcad por exemplo entra no erário do, do, do poder público mas é, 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 é específico não não dá para contar forte em relação a isso parabéns okay. obrigado gente então 5 horas da tarde eu quero agradecer de todo o coração a vocês pela presença não acaba aqui não acaba, o documento está assinado, será encaminhado a quem de direito, não é? mas principalmente, secretário, eu vou solicitar uma audiência com o senhor prefeito. Treviso, se quiser, pode nos acompanhar, quem desejar. Será um prazer nós colocarmos antes da peça vir aqui, porque se a coisa cair aqui, a gente começar, vai ficar ruim. É bom que já venha acordado e acertado para nós fazermos isso com a maior tranquilidade e darmos um pouco de respiro, pelo menos a água ficar no pescoço, porque hoje está no nariz. Não é? Quem já passou por isso, eu já passei debaixo de uma lancha e tive água no nariz, o que é isso. Não é? Então olha só, é, está aqui o documento, vamos entregar de forma oficial com as representações aqui. É, vamos buscar mais um pouco, né, alguns se pediram desculpa de não poder estar aqui, e até por dificuldades próprias da, do tempo, da, da, da dificuldade climática. Mas, secretário, quero agradecer de coração pela sua presença. Jeane, aqui, representante o CMAs, contamos com o CMAs lá desenvolvendo o seu trabalho, eu tive a honra de ser presidente lá. Só me deixaram por um ano, senão a coisa ia complicar. Né? Então, foi o máximo que eu fiquei me deixar só o um ano me aguentaram lá só um ano dizem que foi uma das melhores administrações inclusive eu desenhei o símbolo que até hoje vocês usam né? aquele desenho é meu então, muito obrigado, Treviso obrigado mais uma vez eu quero pedir uma salva de palmas para essas entidades, para vocês mesmo que fazem um trabalho fantástico eu não posso aplaudir vocês com as mãos gostaria de fazê-lo me arrepia até de ver vocês aqui com todo esse empenho, continuando independentemente de todas essas dificuldades enfrentadas. Mas vocês são heróis e heroínas que muitas e muitas vidas, muitas, muitas vidas, famílias têm sido abençoadas por esse trabalho sacrificial, maluco, louco que vocês fazem para que as pessoas sejam abençoadas, seja tenham uma melhor qualidade de vida, não é? eu, eu já ouvi algumas, algumas alguns desabafos da Tati lá na, nas redes sociais que eu fico até orando Senhor dá graça para Tati porque ela está chegando no limite, né, Tati? De vez em quando ela dá umas espirradas lá que eu fico preocupado, mas eu só imagino o que isso significa de pressão sobre ela. Porque é tanta situação que a gente às vezes não sabe nem quem é a prioridade, não é Tati? Mas vamos trabalhar. E secretário, conte conosco para ajudá-lo a desenvolver ampliar o belíssimo trabalho que o senhor e sua equipe faz. Tá bom? Vamos para frente. Muito obrigado. Deus continue nos abençoando. Vamos continuar trabalhando para Sorocaba ser a melhor cidade para se viver. Declaro encerrado esta audiência.